chegou a ter cerca de 40 produtores de arroz irrigado. Só que agora essa área não está diminuindo, mas está havendo uma concentração de produtores. E só paga por ocasião da colheita praticamente pelo preço do mercado. Em paralelo, nós temos uma parceria com as instituições de pesquisa, buscando então variedades de arroz que atendam aos interesses da indústria. Melhor, a gente não plantou 49 anos, a gente plantou 49 vezes.